Bem, gente, me encontro aqui no litoral paulista, em Toque Toque, ao lado de Maresia. E hoje a gente veio aqui dar um beijão nessa grande empresária, ela que é sinônimo de reconhecimento não só dos mineiros, brasileiros, sobretudo hoje à frente aí da Rede Verde de hotéis, mas que hoje ela encontra um minuto que essa locomotiva, aliás, a locomotiva vai parar um minuto para abrir o coração às vésperas da eleição, não só para o Brasil, mas como também para o amor. E esse amor veio de longe, né? Com tanta gente no mundo, sai um grande amor lá dos Estados Unidos e vem aqui, né, pescar essa bela sereia aqui à beira-mar, aqui nessa cerimônia, aqui nessa praia de Toque Toque, tá tudo de bom. Muitas emoções, Erika? Muito. Uma mineira que nasceu sem mar tem que casar no mar, pelo menos na segunda vez, né? O Jay é uma pessoa maravilhosa, tá no Brasil sempre, em qualquer lugar do mundo que eu vou, ele me acompanha. Tem uma filha maravilhosa que compõe minha família agora com 4 filhos. E é um momento único e é uma muita sorte a gente encontrar um homem desse. E o homem americano é diferente, sabe, Paulinho? Ele é mais educado, ele cuida mais, ele é mais família. E nesse momento eu estava precisando disso, meu pai já foi, enfim, a família vai ficando pequena, mesmo eu tendo muitos amigos. E a família dele é grande, está todo mundo aqui, nós vamos ter uma festa maravilhosa. Tudo de bom para você. E véspera do Brasil, uma mensagem para o Brasil também, nesse momento aqui. Votos de felicidade, de amor e para o Brasil também, né? Muito amor para o Brasil. E que você como empresária, tiver, né? Quem tiver a chance, a sorte e a responsabilidade de ganhar para a presidência, para o governo de Minas, para o governo de São Paulo, que sejam pessoas do bem, que sejam honestas, que trabalhem para o povo brasileiro, que é o país mais rico do mundo. Nós temos agronegócio, petróleo, gás, tudo. Nós temos as pessoas trabalhadoras e nós precisamos que sejam pessoas honestas e que deixem o setor privado trabalhar. Nós não precisamos do governo, nós precisamos que o governo não nos atrapalhe. E muita sorte para quem ganhar. Felicidade para você, saúde para você e para o Brasil. Obrigada, beijão, Paulinho, beijão, beijão. Felicidade. Obrigada. Tudo de bom. Sorte. O Jay, muitas emoções. Sim, muito feliz. É, tem uma joia agora. Ela é uma mulher muito especial, muito linda, muito inteligente. Tenho um pouco nervoso. Agora, precisou vir tão longe para achar uma brasileira, tinha que ser uma brasileira? Né? Sim. Sair da América para cá? Eu gosto das brasileiras. As brasileiras são muito linda, inteligente e forte. Sim. E a Erika, mais do que isso, independente da beleza, da feminidade, ela tem um pique, ela tem uma bateria, é um Duracell que a gente chama, uma bateria que dura muito, liga. Sim. Como é que é? Vocês se ligam exatamente dentro disso? Exatamente. Né? Acho que ela é tem uma grande empresa, é uma família muito bonita, é uma mulher muito... Uma locomotiva. Locomotiva? Que puxa o trem. Sim, locomotiva, sim. Chuchu-trem. Chuchu-trem, sim. Tá. Sim. E o cenário aqui, você trouxe a família toda, né, Didi? Sim. Pai, mãe... A minha família está, eu muito... orgulhoso que eles vêm aqui, a uma distância muito dos Estados Unidos, e esse país muito, muito beleza. Exatamente, porque sua família valoriza muito a união, sim, a religião, sim. O amor e Deus. Amor e Deus, a família, a integridade, a honestidade. É lealdade. Okay. Tá feliz, então? Sim, muito obrigado. Parabéns para você. Tchau, tchau. Meu, tudo muito de bom. Obrigado. Obrigado.
Marieta, numa época de tanta desagregação, a gente vê aqui famílias de longe, né? De dois países, né? Se confraternizando, a família aqui, uma época que a ética, valores de berço estão se perdendo, a gente vê, aplaude, né? E a mãe coruja, mais ainda, de ver essa união aqui que você conhece bem, né? Essa história, né? São muitas emoções. Né? Graças a Deus, a gente tem que torcer para ser feliz, né? Vai ser, se Deus quiser. Quais os valores que a senhora mais aponta nela aí nessa trajetória profissional? Primeiro a honestidade, depois a força de trabalho, que é demais da conta, que ela é igual o pai para trabalhar. Muito dinâmica, muito correta e muito boa mãe. Então... E quando fica muito tempo lá na América, lá, como é que é? Dá muita saudade lá? Nossa. Pra lamber a cria, como é que faz? É então? Ruim demais, que eu não gosto de estar viajando, né? Mas só a hora a gente tem que ir, né? Mas tudo bom. Parabéns pra senhora. Felicidade. Obrigada, gente. Obrigadão. Obrigado a vocês todos. Saúde. Obrigado. Saúde pra você também. Douglas, me conte tudo, não me esconda nada. Você é cúmplice dessa história, desse filme. É um filme que se renova pelo bem, né? E com os ares aqui, num lugar que você conhece, que você curte, também vive, melhor ainda, né? O amor é lindo, né? Demais. Ficar livre de uma irmã. Uma maravilha, porque depois que ela separa, parece que você tem que fazer aquela companhia familiar de novo, é uma carência, né? E eu tenho acompanhado ela bastante nesses últimos tempos, é bem legal, eu amo a Érica, ela é uma companhia incrível. Pra cima, mas, né? Sim, não. Vamos pra praia, vamos pra festa, vamos trabalhar, vamos tudo o tempo inteiro. E agora ela tá se unindo ao Jay, né, que é um ser humano maravilhoso, eu tô muito feliz com essa união dos dois e eu fiquei, assim, muito contente deles terem vindo para Toc Toc, que a gente vem sempre em Marizias, né, que é uma praia que a gente costuma vir direto aqui em São Paulo. E, pô, só alegria, né, só agora alegria. É só celebrar. Abriu o bar ali para... Pois é, menino, não quero me deixar beber só depois de casar, vou lá segura ela. Segura o fígado. Prazer, querido. Obrigado. Obrigado. O Bruno, não chega a ser um casamento, mesmo porque para não ter briga com os Estados Unidos aqui, mas a sua história com a Érica passa por um casamento. São 8 anos, lado a lado na Verte, não é isso? Isso, é. Dia após dia começamos essa empresa juntos há 8 anos atrás. E é um prazer estar aqui hoje celebrando esse casamento da Érica, que é uma pessoa espetacular, né? Eu acho que se eu tivesse uma palavra para sintetizar a Érica é alegria. Seria adrenalina, não? Alegria com adrenalina? Adrenalina e alegria, pode. E competência. Bom sentido. Várias pessoas me perguntam como é estar com a Érica todo dia. É isso que a gente vê, né? Exatamente. Ela é alto astral, assim, né? Alto astral, competente, dedicada, uma pessoa que realmente faz acontecer. Juntos agora vocês têm um novo parceiro que é Atlanta, é isso? Isso, estamos com a Atlântico Hotéis, Verte e Atlântica, uma aliança estratégica, e juntos hoje são 120 hotéis no Brasil, o segundo maior grupo hoteleiro do Brasil hoje. Brincadeira, hein? Brincadeira. Graças à Érica Drummond e à competência dela no segmento hoteleiro. Muito Vem bom. Vem mais por aí? Vem mais por aí, mais novidades. A ideia é chegar esse ano a 140 hotéis ainda. E no ano que vem passar de 200 hotéis no Brasil. É na crise acelerar na curva. Exatamente, acelerar na crise e acreditar que independente do que vem pela frente, o Brasil vai acontecer e o turismo é um grande propulsor para a economia, sem dúvida nenhuma. E a Ilhabela aqui do lado, né? Exatamente. Temos imagens aí também de Ilhabela. Ilhabela é um destino espetacular, eu estou muito aqui em São Paulo, mineiro de coração, mas vivendo aqui é um destino espetacular, Maresias. E é isso que a gente quer, né? Aproveitar as oportunidades turísticas do Brasil e fazer da hotelaria cada vez um investimento de grandes oportunidades. Parabéns aí para você e o grupo aí. Obrigado. Obrigado. Patrícia, tarde de cumplicidade
tarde de amor, você é cúmplice. Sou testemunha desse casamento. Eu sou amiga de infância da Érica, fomos colegas de colégio, de primário. E estou aqui desejando uma felicidade imensa para ela em todas as etapas da vida. Mais uma vez, estamos juntas. Beijinho, beijinho. Beijo, Eric Jay. Antônia, véspera de eleição, dois estados casados aqui na comunhão, extra eleição amanhã, né? Mas confraternizando aqui com a Érica, Jay, né? Mas confraternizando o amor, porque o amor é lindo, né? Você conhece a história de perto, você já trabalhou com a Érica, né? A Érica é uma pessoa muito querida, né? Na verdade, é um sortudo, né? De ter encontrado uma pessoa especial como ela, né? Estamos aqui em festa, né, Paulinho? Só alegria. Só alegria. E esse cearense aqui, né, que não vai votar no PT amanhã, não precisa falar não, mas também você conhece de perto, você é cúmplice também da trajetória empresarial da Érica, né? Com certeza. A Érica, para nós, como presidente da Associação Brasileira da Indústria de Hotéis, a BH Nacional, eu não poderia estar aqui compartilhando essa alegria da Érica. A Érica, para nós, hoteleiro, é um ícone. A Érica é uma pessoa muito querida no setor e para mim é uma satisfação muito grande estar compartilhando com toda a família, toda essa família que faz a hotelaria do Brasil perto de vocês. Bem, então, se o voto é certo ou não, certo, não é certo amanhã, o certo é que o amor é lindo, é isso? Isso mesmo, perfeito. É isso, vote certo, case certo então. Obrigado, gente. Obrigado, obrigado. Você está testemunhando aqui votos hoje, mais do que do amor, mas também da competência, né? Você conhece bem a Érica, você que já trabalhou em eventos, sabe a importância dela para o turismo, para os negócios de Belo Horizonte e do Brasil agora com a Verde. É verdade, e uma lutadora, né, que está sempre à frente, tanto dos negócios quanto da família, e agora atuando muito politicamente também à frente da BH, com várias realizações lá na cidade de Belo Horizonte. Mas o dia de hoje eu acho que é de falar desses votos maravilhosos, da alegria, né, do amor, do que foi celebrado aqui nesse lugar maravilhoso, nessa praia. Mandar um beijão para a Érica, Jay, que teve que vir lá dos Estados Unidos para uma mulher aqui no Brasil. Aqui. E você com uma gata tão bonita ali, mostra ali. Quem sabe você resolve aqui. Pega carona nesse barco aí e vai aí. É isso aí, Paulinho. É isso aí, amiga, para essas coisas. Valeu, Marquinhos, você testemunhando aqui hoje, literalmente, que o amor é lindo. É por aí, a receita aí vai servir para você. Mas a homenagem hoje é da nossa Érica. A Érica, que você conhece tão de perto, a competência, o talento, a beleza da mulher mineira brasileira. Mais do que isso, conheço o espírito da Érica. O espírito dela é fabuloso, fabuloso. É uma mulher espetacular. E o Jay é um cara de muita sorte, que encontrou uma mulher e ela também, que parece ter um cara muito especial. Érica, seja muito, muito, muito feliz. Te amamos muito. Você é uma pessoa extremamente especial. Merece muita felicidade. Dale, garoto! Sérgio! A homenagem hoje à Érica. O que você diria para ela, para quem está nos assistindo sobre a Érica? Érica é uma mulher especial, uma mulher que representa todas as mulheres. Eu fico muito feliz de estar aqui comemorando esse momento com ela, importante, com os amigos, né? Todos aqui. Muito feliz com o sucesso da Érica, sempre. Obrigadão, querido.
Luciano, citou aqui o meu telespectador. Nós estamos aqui em Ilhabela, aqui é a Praia do Curral, que é uma das maiores, por menos dessa lateral. Nós estamos na lateral da ilha. Que lateral que é? Lá do sul. Lá do sul. Tá. A Praia do Curral é uma praia muito bem frequentada há muito tempo. Uhum. É um turismo bem... Qualificado? Qualificado. Tem vários bares, restaurantes na praia. Hotéis também, né? Tem hotéis também. Tem um Depenips no canto da praia, que é um hotel... Continua sendo uma referência. É um hotel, uma referência. Uhum. Ele mexeu bem com a praia. Tá. E estamos aqui, né? Há 20 anos já eu estou aqui no Papagaio. E Ilhabela está virando hoje em dia a ilha do casamento, né? Está uhum. tendo muito casamento, tanto no lado norte de Ilhabela como no lado sul. Bacana também, é uma referência. É uma referência, virou a ilha do casamento. Do lado da ilha nós temos o quê? Praias também lendárias. Lá nós temos uma Jaraquara, é isso? Praia, não, Praia do Castelhanos, tá. que dá para chegar para uma trilha, que você cruza a Ilhabela, sobe, depois desce. Uhum. Tem para o norte a Praia de Jabaquara e praias que são só acessíveis de barco. Tá. Uhum. Que é tipo a Praia do Bonete, Indaiaúba, tá. A fome dá para ir de carro, também não dá, de barco. Aquelas lanchonas que a gente vê lá em Angra dos Reis, que sai daqui, sai de quê? De um porto aqui de Ilhabela? Não, não tem muitos barcos aqui, né? Muita gente do Guarujá para em Ilhabela e de Angra vem para cá também. Tá. Né? É um circuito. E nós temos aqui um serviço de bote, que hoje o mar está ruim, que entrou uma frente fria, mas nós temos serviço de bote. O que é o nosso serviço? Nosso bote vai no barco, serve no barco ou faz o translado de quem está a bordo para a terra. Tudo papagaio, sem pirata nem nada? Sem pirata nenhum e sem custo. Pirata é só você. Pirata é só você um dia, né? Vamos ver. O papagaio eu coloquei no ombro, mas ele voou e ficou aqui, ó. E mineiro? Mineiro voa aqui, não? Não? Mineiro vem um pouco de mineiro também, mineiro, rapaz. Vem gastar. É difícil, mas... Vem bastante mineiro, tem. Tanto que o rapaz de estacionamento nosso aqui é mineiro. Mas tem muito mineiro que trabalha aqui em Ilhabela. Nosso motorista também é mineirão ali. É mineiro. Olha lá, dá o mineiro, dá tchau. Mineiro de onde? Da Cachaça, de Salinas ali, ó. Como é que você chama? Hilton. É o Hilton, dá Deus aí, Hilton. Vamos arrumar um papagaio pra ele. Obrigadão pra você. Obrigado por terem vindo. www, aqui? É, no Facebook, Papagaio Ilhabela. E tem o e-mail também, papagaioilhabela@ol.com.br. Tamo no Google também. Tamo aí, tamo na lista aí das paradas. Dale, pirata. Prazer, obrigado.